Começando mais outra meditação. Hoje a nossa meditação será Mantra da Gratidão. Vamos então nos preparar, ficar bem à vontade onde você estiver, sentado, sentada, deitado, como você quiser, com um fone de ouvido, como sempre recomendo, será bem melhor. Respire 3 vezes para oxigenar mais o cérebro, porque estas recomendações são muito importantes antes de iniciarmos a nossa meditação. Fique bem confiante, com fé. Tudo vai dar certo, tudo se encaixa no seu devido lugar. Se você estiver pronto, então vamos começar. Meditação Mantra da Gratidão. Obrigado à vida que me inspira, me renova e me dá chances de evoluir diariamente. Obrigado ao lugar onde eu estou aqui e agora, pois esse lugar precisa de mim e eu dele. Obrigado a todos os órgãos do meu corpo que funcionam em plena harmonia e perfeição. Obrigado à casa onde moro, que me serve de refúgio e descanso. Obrigado às oportunidades de trabalho, conquistas, sucesso e evolução que se abrem diante de mim diariamente. Obrigado a cada dívida paga, porque dessa forma honro meus compromissos. E o meu dinheiro se multiplica. Obrigado a tudo aquilo que eu compro e adquiro, pois é fruto do meu trabalho. Obrigado a todas as pessoas que cruzam o meu caminho. Obrigado às pessoas que me fizeram mal, porque assim desenvolvi força e coragem para seguir sempre adiante. Obrigado às pessoas que me fizeram bem, porque assim me senti muito amado e abençoado. Obrigado a todas as oportunidades de sucesso financeiro e pessoal que recebo, identifico e aceito. Obrigado a mim mesmo, que encontro a gratidão em todas as pessoas, coisas e fatos. Obrigado ao multiverso inteiro, que conspira a favor de cada pensamento meu. Por isso, escolho com cuidado tudo aquilo que penso, falo ou desejo. Procuremos ficar em paz, tranquilizando a mente, para finalizarmos a nossa meditação, ouvindo até o fim a música.
obrigado ao Deus maravilhoso que existe dentro de mim. Sou parte de sua divindade e por isso espalho luz, amor e paz onde quer que eu esteja. Obrigado, obrigado, obrigado. Muita luz em seu coração, muita paz, muita luz, muita luz, muita luz.